Es aquí. Central, vamos acolher a noiva Jéssica, que no altar de Jesus Cristo irá se unir ao seu noivo Eduardo e sairão do altar do Senhor uma só carne, porque o que Deus uniu, o homem não separa.
Eu recebo da nossa celebração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, amigos, noivos, familiares presentes, nos alegramos em receber Jéssica e Eduardo para que na presença do ministro da Igreja e da comunidade recebam a bênção nupcial e selem o seu compromisso de viver juntos e alcancem juntos o maior destino. O Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que hoje vos une em matrimônio, vos cumule de todas as bênçãos e graças dos céus. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Jéssica e Eduardo, a Igreja toma parte da alegria de vocês e nos acolhe alegremente nessa celebração, bem como os nossos familiares e amigos. No dia em que, diante de Deus, nosso Pai, lhe diz, contrair entre vós uma comunhão para toda a vida. O Senhor nos atenda neste dia de felicidade, derrame sobre nós as bênçãos dos céus e seja o vosso dia.